Gêmeos, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leitura. Gêmeos, eu vou abrir a leitura de vocês com o oráculo egípcio. Muito boa sorte, meus anjos, e vamos que vamos. Vamos lá, Gêmeos. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, signo de Gêmeos, por gentileza, 3 cartas, oráculo. Gêmeos. Osíris. Caramba. Abrimos logo com o cara, né? Bastet. Amon-Ra. Nossa, que energia forte. Fundo de deck, Reca. É interessantíssimo isso aqui, hein, Gêmeos? Eu tô vendo, sabe o quê? Um geminiano, uma geminiana alquimista. É um alquimista aqui. É uma pessoa que está experimentando, que está sentindo os novos sabores, que está analisando formas, conceitos, ideias, cores, tudo na vida novo, tá? E parece que, de alguma forma aqui, essa pessoa está descobrindo alguma paixão na sua vida, tá? Eu estou falando de paixão, tá, gente? Posso estar falando de amor e relacionamento? Posso. Mas eu vou mais além, porque eu não me prendo muito a amor romântico, ok? Eu vou ampliar a leitura para um todo, porque nem todo mundo está vivendo esse momento. Então, adequem. Que tipo de amor é esse que está mexendo com você? É um amor por um hobby? É amor por uma profissão? Amor por algum talento? Amor por alguma coisa que você descobriu há pouco tempo? Uma ideia, um conceito? Alguma coisa que estimule os seus sentidos? Porque tem alguém que está descobrindo isso aqui, tá? Ou pode ser alguém descobrindo o amor por uma outra pessoa, tá? Finalizando, alguma coisa foi finalizada nos seus sentimentos e algo está sendo ressignificado. Se for um novo amor aqui, é um amor que vem para transformar, tá? É um amor que vem para transformar a tua vida. Se for um amor por algo e não por uma pessoa, tá? Isso aqui vai mudar a rota do teu destino. Porque eu vejo vocês co-criando alguma coisa aqui, tá? É como eu falei, eu tô vendo um alquimista. Um alquimista, o que que é? É aquela pessoa, né, que fica misturando as fórmulas, né? As misturas científicas, né? Já viu o cientista no laboratório? É um alquimista. Ele está experimentando ali a fórmula correta para algo que dê muito certo e que talvez transforme o seu cenário por completo, né? Uma poção ali que tenha alguma coisa que estimule a tua vida, que transforme, tá? Tô vendo vocês co-criando alguma coisa, gente. Tem alguma coisa sendo co-criada aqui por vocês. Eu logo adianto que aqui, se vocês estarão co-criando alguma coisa, é algo que vocês sentirão prazer e satisfação emocional ao fazer. Pode ser um novo hobby, tá? Uma nova forma de viver a sua vida. Ah, Luísa, comecei a vida fitness e tô amando. Pode ser isso também, tá? Uma nova forma de viver a vida, né? Um novo conceito de viver. Geminianos são mutáveis, são muito adaptáveis. É um signo mutável, não é signo fixo, não é signo cardinal, é um signo mutável. Se adapta muito rápido às novas realidades de vida,
né? E pode ser que você goste disso daqui para frente, tá? Eu vejo vocês co-criando. E é bom experimentar, né? Gêmeos é um signo muito bom, muito fácil de lidar. Porque essa é a sua questão de eu sou mutável. Isso facilita, é um facilitador para que vocês ampliem novos horizontes aqui, tá? E isso vai ser muito bom para vocês, tá? Tá muito legal essa leitura aqui. Eu vejo vocês experimentando novos sabores, novos amores, novos gostos, novas experiências, e isso vai se fazer bem para o teu emocional. Por que não? Então, se você já estava na dúvida, se pergunta, por que não? É uma pergunta simples, né? E que pode mudar todo o conceito para muitas pessoas aqui. Experimentar não faz mal a ninguém. E eu vejo um geminiano aqui gostando do que experimentou, seja no amor, seja na sua vida pessoal, novas tendências, novas ideias. Isso vai fazer muito bem para a tua alma, principalmente para o sentimental. Maravilha. Gratidão, universo. Vamos para a frase de ativação, gêmeos? Vamos lá. Frase de ativação. Escrevam aí nos comentários. Guardo tesouros preciosos. Amor, paz e prosperidade. Guardo tesouros preciosos. Amor, paz e prosperidade. Amém. Gratidão ao universo. Vamos lá? Gêmeos, tem aqui embaixo, ó, links para vocês seguirem. Se vocês quiserem me dar uma força, ó, no primeiro comentário fixado, vai lá. Inclusive tem o canal da minha irmã gêmea, Taverna Tarô Gêmeos, só para vocês. Clica aí que vocês já vão cair de paraquedas lá. Muito obrigada pela força. Quem puder já deixa o like. Vamos lá? Signo de Gêmeos, por gentileza. Gêmeos, por favor. 4 cartas, tarô. 2 de paus. O que mais? Opa! Caiu em desafio e bloqueio. Pajem de pentáculos. O sol, caramba! Arcano maior, energia leonina muito forte aqui. Nossa! O diabo, não precisa se assustar, não tem conotação religiosa nenhuma, tá? Arcano de Capricórnio. Fundo de deck, o louco. Energia forte aqui de Peixes e Sagitário. Vamos lá. Tem alguém aqui que está querendo fazer, mas não quero fazer de qualquer maneira, Luísa. Eu quero fazer a coisa certa. Eu não quero quebrar a cara lá na frente. Eu quero tomar todas as medidas necessárias. Mas aqui ainda tem um impasse. Eu pretendo fazer, mas ainda estou pensando. Ainda estou avaliando alguma questão que precisa ser reavaliada, precisa ser bem feita. Eu estou falando com uma pessoa extremamente exigente e cautelosa nas suas atitudes. Talvez por vocês serem mentais demais, né? É muita coisa na cabeça passando, né? Na cabeça desse geminiano ou dessa geminiana. Principalmente a questão de eu quero fazer, mas eu não quero fazer de qualquer maneira, lembra? Então eu já estou falando com uma pessoa. Quando eu falo isso, a gente já identifica que é uma pessoa cuidadosa, cautelosa e caprichosa. Porque se ela não quer fazer mal feito, é alguém que quer fazer os passos corretos. Por isso que talvez esteja demorando um pouco aqui. Alguma coisa que vocês estejam querendo iniciar. Eu estou querendo me jogar nessa ideia, mas eu não quero ser inconsequente. Principalmente se essa coisa está envolvendo dinheiro, gastos. Eu não posso ser imprudente com o dinheiro. Por isso, tanta cautela.
Eu quero fazer bem feito para que isso me dê o retorno, o feedback positivo financeiro de algo. Então tem que ser feito vagarosamente, com muito estudo, com muito empenho, para que isso me dê o retorno positivo. Para outros aqui, é analisando uma situação em que você quer se desprender de um vínculo tóxico e abusivo. Coisas que não fazem mais parte da tua energia. Talvez aqui é você se libertando de pessoas ou situações que estavam te aprisionando. E que talvez aqui você identifique muito nitidamente. Tudo está sendo muito às claras. Então, os próximos passos nessa empreitada aqui para esse geminiano tem que ser passos mais cautelosos. Porque aqui envolve uma coisa que não tem preço: a liberdade. E seja lá o que for, é uma nova jornada para muitos. Se você está querendo abrir um negócio, começar um novo projeto de vida que envolva finanças, aqui o conselho é: não seja imprudente com o dinheiro. Não tenha pressa. Não tenha pressa. Faça vagarosamente, mas faça bem feito. Se aqui o conceito é sobre alguma situação que você se sente preso, presa a alguém, a alguma situação, eu vejo você se desprendendo desse cenário. Aqui eu estou indo para a vida, eu sou livre. E vocês são elemento ar. E eu te pergunto, quem é que prende o ar? Ele é livre. Por mais que você tranque as portas de um ambiente, ele passa pelo mínimo buraquinho. Ele é livre. Então tem alguém aqui se desprendendo de algo, de alguém, de uma situação. De um vício. Pode ser também. Tá? Eu vejo sucesso naquilo que você se predispor a fazer de forma caprichosa. Tem sucesso, inclusive, nas finanças, tá? Façam bem feito, não tenham pressa, que aqui vai dar muito bom. O retorno disso vai ser excelente. Sucesso garantido a nível financeiro para alguém, tá? Muito boa essa leitura. Gratidão, universo. Quem puder já deixa o like, colabora, se inscreva, participe, tá? E eu só tenho a agradecer. O que mais? Para o signo de Gêmeos, por favor. Gêmeos, por gentileza. Caiu uma carta extremamente geminiana, os caminhos. O que mais? A carta. A árvore. Os pássaros. O anel. A cruz. Fundo de deck, a âncora. Vamos lá. Tem uma pessoa aqui, para quem eu estou lendo, que talvez esteja passando por um momento de fazer escolhas, decisões na sua vida, tá? São decisões muito importantes a serem tomadas na vida desse geminiano, dessa geminiana, para que eu estou me conectando, porque aqui o curioso é que mostra muito um comprometimento, parece que você tem elos, tá? Aos quais você pertence, família, casamento, trabalho, adequem para a sua realidade de vida, o que for aí, que é muito importante na tua vida, tá? Mas se é muito importante, alguma coisa aqui,
Você vai entrar em consenso com essas pessoas, sejam elas quais forem da tua vida, para discutirem alguma coisa a ser decidida definitivamente. Principalmente se forem questões envolvendo papéis, burocracia, tá? Isso tem que ser reavaliado com esse grupo de pessoas, tá? Aqui tem muita opinião, também tem dois lados de uma vertente. Eu vejo aqui muitas conversas acontecendo para que você veja todos os lados de uma situação. E isso é bom, tá? Essa questão da oratória, para Gêmeos, é muito fluido. Vocês são regidos por Mercúrio, o que facilita muito a conversação, o diálogo entre essas pessoas e você, tá? Alguma coisa aqui vai ser analisada para que vocês decidam e vai fazer aqui um balanço geral para que vocês se libertem de grandes sacrifícios que vocês têm feito nos últimos tempos. Tem uma coisa aqui de Luísa, nem acredito que esse papel saiu, que essa documentação saiu, eu não acredito que eu finalmente assinei esse papel, mas finalmente alguma coisa vai acontecer aqui na vida dessa pessoa que vai te trazer essa sensação de liberdade. Finalmente, estou livre. Estou livre, eu me libertei de um grande fardo, eu me libertei de uma grande espera, tá? De grandes sacrifícios que eu estava tendo para ter que realizar isso. Tá? É curioso porque aqui era algo que você, de alguma forma, te prendia, você tinha um certo apego, tá? Um certo apego. Se for um bem aqui familiar, talvez seja a assinatura desse papel que te dê aquela sensação de liberdade, de você falar, estou livre, graças a Deus, consegui, né? Assinei o papel, isso vem para mim, ou eu consegui vender, ou eu consegui negociar alguma coisa, mas isso vai acontecer para vocês. Tem uma vitória muito grande aqui para vocês, tá? Uma vitória muito grande. E eu vejo vocês tomando novos rumos daqui para frente, tá? Parece que os seus caminhos estarão abertos para outras trajetórias na vida desse geminiano ou na vida dessa geminiana, tá? Alguma coisa também aqui na vida desse geminiano, dessa geminiana, vai trazer o alívio que vocês tanto queriam, tá? Alguma boa notícia está chegando aqui, trazendo o alívio. Agora sim, eu estou livre, eu estou feliz, eu estou leve. Tem uma pessoa que está leve. E pode ser que a sua felicidade seja contagiante do nível, eu quero compartilhar com todo mundo, tá? Com todo mundo. E vai ser muito bom aqui. Eu vejo um respiro. É o famoso, agora eu estou respirando, eu estou aliviada. Gratidão, universo. Isso vai dar certo, gente. Vai dar certo. Eu vejo um geminiano, uma geminiana feliz da vida aqui. Consegui. Eu consegui. Oh, meu Deus, graças a Deus. Gratidão, universo. Vamos lá? Escrevam a frase de ativação no final aí, gente, nos comentários. Guardo tesouros preciosos. Amor, paz e prosperidade. Guardo tesouros preciosos. Amor, paz e prosperidade. Amém. Gratidão, universo, gratidão, mentores. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!